mis amigos. Aló, aló, aló. Atenção. Alô, alô. Alô, alô. Só dá atrasado. Live banda flor da Chica Boa. Vocês estão assistindo a live Flor da Chica Boa. Retrospectiva. Thank you.
Mudança. Hoje somos a banda Fulô da Chica Boa. Participação muito especial do mestre Petrúcio, da banda Sagrado Coração de Jesus, e do mestre Renildo, da banda Flor do Nordeste. Com vocês, a brilha de atração. Hoje somos a banda Fulô da Chica Boa. Participação muito especial do mestre Petrúcio, da banda Sagrado Coração de Atração. Hoje somos a banda Fulô da Chica Boa. Participação muito especial do mestre Petrúcio, da banda Sagrado Coração de Jesus, e do mestre Renildo, da banda Flor do Nordeste. Com vocês, abrilhantando aqui a tarde do Pôr do Sol, da Praia da Jatiúca. Juntos, banda Flor da Chica Boa. Um abraço a todos. Valeu, cara! Tá de som todo! Imagine o encontro de uma onça e um cachorro no meio da mata. Está aqui imortalizada nessa música que estamos executando agora pela banda de pífano de Caruaru, de Pernambuco. Cachorro e a onça duelando, um rugindo de frente para o outro. Imagine essa cena. Hoje somos a banda Fulô da Chica Boa. Participação muito especial do mestre Petrúcio, da banda Sagrado Coração de Jesus, e do mestre Renildo, da banda Flor do Nordeste. Com vocês, abrilhantando aqui a tarde do Pôr do Sol, da Praia da Jatiúca. Juntos, banda Flor da Chica Boa. Um abraço a todos. Valeu, cara! Tá de som todo! Hoje somos a banda Fulô da Chica Boa.
participação muito especial do mestre Petrúcio, da banda Sagrado Coração de Jesus, e do mestre Renildo, da banda Flor do Nordeste. Com vocês, abrilhantando aqui a tarde do Pôr do Sol, da Praia da Jatiúca, juntos, banda Flor da Chica Boa. Um abraço a todos. Valeu, cara! Tá de som todo!
Evento, agradecimento especial a Secult, Secretaria de Cultura do Estado de Alagoas, pelo convite e dizer que estamos aqui a posto para próximos. Um abraço a todos. Vamos descer tocando, então uma voltinha aí com vocês, fazer um pequeno cortejo agora. Valeu, banda de pifa no fulô da Chica Boa. Como eles disseram, vão descer aí e tocar um pouquinho embaixo. Lembrando que Produção Cultural é uma realização do Governo do Estado junto com a Secretaria de Cultura. Produção Cultural já está na sua quarta edição, sempre das quintas-feiras a domingo, a partir das 16 horas. Daqui a pouquinho para vocês, Mel Nascimento e banda. Thank you.
De Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é esse que foi tudo barato, a burguesa que amava o capitão. Pedro, cadê você? Pepe! Valeu, gente!
sou. Corria com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino. Escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário. É um desses capítulos do caráter, a burguesa que amava o capitão. Uhul, Pedro! Cadê você? Pepe! Corria com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino. Escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário. É um desses capítulos do caráter, a burguesa que amava o capitão. Uhul, Pedro! Cadê? Corria com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino. Escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário. É um desses capítulos do caráter, a burguesa que amava o capitão. Uhul, Pedro! Cadê você? Pepe! Corria com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino. Escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário. É um desses capítulos do caráter, a burguesa que amava o capitão. Uhul, Pedro! Cadê você? Pepe! De Guevara, Camilo e Sambino. Escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário. É um desses capítulos do caráter, a burguesa que amava o capitão. Uhul, Pedro! Cadê você? Pepe! De Guevara, Camilo e Sambino. Escutou meu
galopado e o martelo agalopado, arrasta pé e baião. Poeta de tudo que sente, do que lhe faz viver, do que lhe busca andar. O poeta quer falar das dores que sente, o desconforto da mente e as palavras de seu ar. O poeta quer falar das causas existentes, das coisas inexistentes e do abandono do seu lar. O poeta quer falar da réplica, a tréplica, a altiva e as vertentes que o faz revidar. O poeta quer falar que beleza é tristeza, que tristeza é beleza, e que a verdade é mentira, que a mentira é verdade, e que tudo que o poeta escreve vem das palavras além mar. O poeta quer falar sem consultar cartas, ler mãos, conhecer previsão no tempo de ser e estar. Confrontar deuses de ferro, de madeira, de barro, de semideuses. Quer falar das dores que sente, o desconforto da mente e as palavras de seu ar. O poeta quer falar das causas existentes, das coisas inexistentes e do abandono do seu lar. O poeta quer falar da réplica, a tréplica, a altiva e as vertentes que o faz revidar. O poeta quer falar que beleza é tristeza, que tristeza é beleza, e que a verdade é mentira, que a mentira é verdade, e que tudo que o poeta escreve vem das palavras além mar. O poeta quer falar sem consultar cartas, ler mãos, conhecer previsão no tempo de ser e estar. Confrontar deuses de ferro, de madeira, de barro, de semideuses. Faz viver do que lhe busca andar.
O poeta quer falar das dores que sente, o desconforto da mente e as palavras de seu ar. O poeta quer falar das causas existentes, das coisas inexistentes e do abandono do seu lar. O poeta quer falar da réplica, a tréplica, a altiva e as vertentes que o faz revidar. O poeta quer falar que beleza é tristeza, que tristeza é beleza, e que a verdade é mentira, que a mentira é verdade, e que tudo que o poeta escreve vem das palavras além mar. O poeta quer falar sem consultar cartas, ler mãos, conhecer previsão no tempo de ser e estar, confrontar deuses de ferro, de madeira, de barro e semideuses. E o martelo agalopado, arrasta pé e baião. O poeta quer falar de tudo que sente, do que lhe faz viver, do que lhe busca andar. O poeta quer falar das dores que sente, do corpo da mente e das palavras do seu ar. O poeta quer falar das causas existentes, das coisas inexistentes e do abandono do seu ar. O poeta quer falar da época, a terra, a última e as vertentes que o faz.
Apaixonado por essa mulher, ataca o meu corpo.
Thank you.
com meu espelho cristalino, viajando o nosso sonho libertário. É um desses exemplos do trabalho, a burguesa que amava o capitão. Pedro! Cadê você? Pepe! Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é um desses do trabalho, a burguesa que amava o capitão. Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é um desses do trabalho. Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é um desses exemplos do trabalho, a burguesa que amava o capitão. Pedro! Cadê você? Pepe! Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é um desses exemplos do trabalho, a burguesa que amava o capitão. Pedro! Cadê você? Pepe! Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é um desses exemplos do trabalho, a burguesa que amava o capitão. Pedro! Cadê você? Pepe! Comovida com a revolução de Guevara, Camilo e Sambino, escutou meu espelho cristalino, viajou no nosso sonho libertário, é um desses exemplos do trabalho, a burguesa que amava o capitão. Pedro! Cadê você? Pepe! Thank you.
sonho de Guevara, Camilo e Sandino. Escutou meu espelho cristalino. Viajou no nosso sonho libertário. É nesse sentido do caralho. A burguesa que amava o capitão. Uhul! Pedro! Cadê você? Pepe! De Guevara, Camilo e Sandino. Escutou meu espelho cristalino. Viajou no nosso sonho libertário. É nesse sentido do caralho. A burguesa que amava o capitão. Uhul! Pedro! Cadê você? Pepe! Apaixonado por essa mulher, apagando tudo.